vai crescer 3 vezes mais e mais grosso com este remédio caseiro. Olá pessoal, tudo bem? Esta receitinha ajuda na produção de colágeno e por isso ajuda a fixar melhor os fios de cabelo no couro cabeludo. Também vai ser eficiente para queda de cabelo. Ela ajuda a melhorar a caspa e a coceira no couro cabeludo. Esta receitinha é considerada uma verdadeira potência em nutrientes, sendo rica nas vitaminas C e B6, enxofre, magnésio, potássio e cálcio. Suas propriedades medicinais regeneram os folículos pilosos, reduzindo a perda e estimulando o crescimento de novos fios. Por ser antibacteriana, limpa o couro cabeludo e também estimula a circulação sanguínea, o que proporciona maior vitalidade. Este remédio caseiro estimula a circulação sanguínea e acelera o crescimento dos seus cabelos. Ajuda a prevenir o envelhecimento precoce dos cabelos, amenizando os fios brancos. É rica em enxofre, é um excelente tônico para queda de cabelo. A aplicação regular desta receitinha ajuda a engrossar os fios, melhorando seu volume. As propriedades curativas são eficazes no tratamento de condições tais como alopécia androgenética e calvície de padrão feminino. As propriedades antibacterianas dessa receita ajudam no tratamento de várias infecções no couro cabeludo e cabelos, causadas por fungos e leveduras. Você vai precisar de 3 colheres de sopa de arroz, 1 folha de babosa bem picadinha e 1/2 cebola roxa. Pegue uma panelinha, coloque 1 litro de água e coloque no fogo. Coloque todos os ingredientes do nosso remédio caseiro. Deixe ferver por alguns minutinhos. Depois que ferveu, desligue o fogo e deixe esfriando. Depois, coloque esta receitinha dentro do liquidificador e bata por 2 minutinhos para ficar bem trituradinho. E prontinho, gente! Esta que é a nossa misturinha, o nosso remédio caseiro que funciona de verdade. Guarde em um vidrinho com tampa e deixe dentro da geladeira. Com seus cabelos sujos, aplique toda a misturinha em todo o seu couro cabeludo e massageie muito bem. Pode também passar no comprimento dos seus cabelos. Você pode também usar este remédio caseiro para potencializar suas receitas caseiras. Quando você for fazer umectação, você pode colocar 1 colher de sopa dentro da sua misturinha com seu óleo desejado e aplicar em todo o seu couro cabeludo normalmente, como você faz de costume. Essa receitinha é maravilhosa! Seus cabelos vão crescer e muito, eu garanto! Faça pelo menos 2 vezes por semana. Bom, gente, então é isso. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Ah, não se esqueçam de compartilhar este vídeo com suas amigas e seus amigos. Beijos e até o próximo vídeo.